Olá, bom dia! Começando por aqui mais uma edição do programa Fator Agro. Confira os principais destaques de hoje. Frente Parlamentar da Agropecuária define prioridades após eleições. Sementes de qualidade garantem o sucesso na produtividade de soja. E as feiras agropecuárias que devem movimentar a economia do país. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Fator Agro tem o apoio à ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. E a gente já abre esta edição destacando a criação de jacarés. Você sabia que o maior frigorífico do mundo fica aqui no Brasil? E olha, além da carne, que é uma das mais saudáveis, essa verdadeira indústria também movimenta outros mercados, como a exportação de couro. Saiba mais detalhes na reportagem de Alan Pitts. O maior frigorífico de carne de jacaré do mundo fica aqui no Brasil, mais precisamente no Mato Grosso do Sul. No mercado há mais de 10 anos, o frigorífico Caimaçu, o único que tem selo de inspeção federal, produz cerca de 3 toneladas do produto por mês. A carne, que é mais saudável por não ter gordura, é distribuída para todo o Brasil, principalmente para o Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina. O gerente do frigorífico, Carlos Araújo, revela os desafios da produção, que vão muito além da carne. Caimaçu hoje é uma referência, é o maior criador, criação, abate, frigorífico do mundo. Ela começou em 2014 com a ideia de exportação de peles. Hoje a gente tem 54 mil animais e a nossa produção de pele hoje é para exportação e a nossa produção de carne e mercado interno Brasil. A única espécie que a gente cria é a caimã iacari, jacaré do Pantanal. A gente só pode criar essa espécie, que é a espécie do Pantanal. As criações de animais silvestres, elas são feitas de acordo com cada região. Então, aqui no Pantanal, a espécie que a gente tem aqui é a jacaré, caimã iacari, jacaré do Pantanal. Só pode criar essa espécie. No cativeiro, os animais se alimentam de miúdos de boi, farinha e nutrientes que se transformam em ração, produzida na própria fazenda. E do jacaré se aproveita tudo, desde os cortes de carne, como filé de cauda, e até a língua de jacaré, considerada uma verdadeira iguaria. As vísceras e a carcaça não utilizadas são vendidas para indústrias de ração pet. A criação comercial ela ajuda bastante nas questões de conservação das espécies. É um animal que é topo de cadeia, então ele é carnívoro, e ele controla várias espécies, né? Então ele tem uma função ecológica muito importante, porque ele controla várias espécies que se encontram hoje, né, em desequilíbrio. Inclusive, a alimentação dele na natureza, ela passa desde filhote até o estágio adulto, ela passa por várias transformações. E ele acaba se alimentando de várias presas distintas, né, e com isso controla uma série de doenças. Então, por exemplo, ele, em toda a faixa etária desse animal, ele se alimenta de molusco, né? Então, às vezes, doenças que são transmissíveis, ele acaba controlando. Os jacarés em cativeiro passam por um longo processo até o abate. E esse manejo conta, inclusive, com a ajuda dos ribeirinhos. Durante o ano inteiro, é feito um trabalho de pesquisa ambiental, até chegar o momento da coleta dos ovos, que acontece uma vez por ano, de janeiro a março, com autorização dos órgãos ambientais. Os jacarés colocam, em média, de 30 a 35 mil ovos por ano. Os ovos são trazidos para a fazenda e incubados. Em torno de 72 dias, começam a nascer os filhotes, que vão para as baias de criação, onde ficam por 2 anos, quando são abatidos com peso de 7 a 8 quilos. Quem faz a coleta dos ovos são os ribeirinhos, justamente no período da piracema, quando eles ficam sem a renda da pesca e ganham por ovos de jacaré coletados. E hoje a nossa missão começa aqui no Bioparque do Rio de Janeiro. Nós vamos conversar com um biólogo para saber tudo sobre os jacarés. Seguindo aqui na missão de saber tudo sobre o jacaré, eu tenho ao meu lado Leonardo Pinto, que é biólogo aqui do Bioparque do Rio, e ele vai trazer para a gente mais informações, né, Leonardo? Isso. Sobre o jacaré. Conta tudo aí para a gente.
Então, os jacarés são animais ectotérmicos, não conseguem manter a sua temperatura corporal constante. Eles dependem de fontes externas de calor para poder aumentar ou diminuir o seu metabolismo. São ovíparos, colocam ovos, eles nidificam no solo e normalmente próximo à água. No Bioparque do Rio, nós temos duas espécies de jacaré. É o jacaré coroa e o jacaré de papo amarelo. No total, nós temos 23 animais. Esses animais vivem bem junto com alguns cágados dentro do recinto. Quando eu falo aqui com o Leonardo, toda hora eu olho para trás vendo jacarés aqui ao fundo, né? Muito interessante a forma que eles ficam ali, Leonardo, paradinho, na beira da lagoa. Por que que o jacaré tem essa postura de ficar quietinho assim o tempo todo? São animais que não mantêm a temperatura constante. E esse comportamento é derivado do metabolismo dele. Quanto mais calor, maior seu metabolismo, mais ele se movimenta. Menos calor, menos ele se movimenta e fica mais letárgico. E esses animais aqui do Bioparque do Rio, eles são oriundos de onde? Esses animais, eles podem vir de vários lugares, ou de outras instituições, ou de setas, ou até mesmo de apreensões. Alguns nasceram aqui na instituição. Ah, então você tem aqui uns jacarés, que são cariocas da gema. Carioca da gema. Nasceram aqui tem em torno de 11 anos. Aqui na instituição do Bioparque, a gente trabalha muito com educação ambiental, né, de modo a mostrar realmente a conservação dessas espécies e o papel importante que ele tem na natureza. Né? Em contrapartida, temos os criadores comerciais que trabalham com a venda, né, que são legais, de carne e couro desses animais. A pele é exportada. Hoje a gente exporta México, Itália, Alemanha e Colômbia. A gente abate hoje em torno de 1.600 animais por mês. O Ceriz ao zoológico hoje, existe toda uma informação, né, toda uma orientação para os visitantes sobre o bioma do animal. Então você vai lá, você vê, ah, então ele vive numa situação dessa, né? Tem uma paisagem, os recintos têm uma paisagem que remete o lugar, mas do ambiente que ele tem origem. Eles têm ali placas que vão informar se esse animal faz parte de um programa de conservação ou não. Então, e a gente tem animais que muitas vezes foram mutilados ou sofreram algum dano que eles não podem mais voltar para a vida livre. Então, o zoológico é um lugar onde a gente aproveita esse espécime, né, para também fazer trabalhos de conservação. E é hora do nosso giro de notícias. O Brasil registrou o segundo melhor desempenho da história nas exportações de carne de frango em setembro de 2024. Considerando produtos in natura e processados, o país embarcou 485 mil toneladas da proteína, o que representa 22% a mais do que no mesmo período em 2023. Os dados são da Associação Brasileira de Proteína Animal, a BPA. O melhor mês foi em março de 2023, com 514,6 mil toneladas vendidas. No acumulado dos 9 primeiros meses do ano, o Brasil já exportou 3.917.000 toneladas, um crescimento de mais de 0,5% frente ao mesmo período do ano passado. No entanto, a receita registrada nessas negociações foi menor. No ranking dos principais estados exportadores, o Paraná lidera com 195,6 milhões de toneladas, seguido de Santa Catarina e Rio Grande do Sul. O balanço parcial do Ministério da Fazenda mostra que os pedidos de descontos dos produtores gaúchos nas parcelas de crédito rural com vencimento neste ano abrangem prestações somadas de ao menos 8 bilhões de reais. O passivo total apto a receber os rebates é estimado em cerca de 13 bilhões de reais. O gasto previsto para custear a medida é de 1,8 bilhão. A pasta ainda avalia as informações repassadas pelas instituições financeiras. Os dados também foram encaminhados aos Conselhos Municipais de Desenvolvimento Rural Sustentável, que tem até o dia 17 para enviar as listas com os pleitos aprovados.
Um grande deslizamento de terra em Manacapuru, na Amazônia, deixou uma enorme cratera e engoliu parte do porto de Terra Preta, às margens do Rio Solimões. De acordo com a Agência Brasil, o porto estava em obras, mas continuava operando como um ponto estratégico para o transporte de passageiros e mercadorias. O local abriga o terminal hidroviário e a Secretaria Municipal de Pesca e é um importante elo de conexão entre Manacapuru e outras áreas da região. A Secretaria de Estado de Segurança Pública, junto com equipes da Defesa Civil e do Corpo de Bombeiros, que mobilizaram mergulhadores e especialistas em resgates de estruturas colapsadas, iniciaram as operações de busca desde a última segunda-feira. Equipes de resgate estão no local em busca de possíveis vítimas e as autoridades locais confirmaram pelo menos uma morte até o fechamento do jornal. O presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, sancionou o projeto de lei conhecido como Combustível do Futuro, em cerimônia na Base Aérea de Brasília. Pelo texto, o novo percentual de mistura de etanol à gasolina pode variar entre 22% e 35%. Atualmente, a mistura é de 27,5%, quanto ao biodiesel, que é misturado ao diesel de origem fóssil no percentual de 14%, desde março deste ano, poderá ser acrescentado um ponto percentual de mistura anualmente, a partir de março de 2025, até atingir 20% em março de 2030. Em nota, a Frente Parlamentar da Agropecuária destacou a aprovação unânime do projeto no Congresso Nacional, uma marca histórica alcançada pelo Brasil em 2023, quando produziu 35,4 bilhões de litros de etanol, dos quais 5,45 bilhões foram a partir do milho. E a União de Produtores e Agroindústrias está impulsionando a cultura do maracujá no estado do Paraná. Sobre esse assunto, nós conversamos com o Eduardo Agostinho, ele que é coordenador da fruticultura do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná. A gente tem um trabalho aqui no Paraná bastante organizado, vamos dizer assim, né, dentro da cultura. Temos vários parceiros, como o Senar Paraná, que faz cursos totalmente atualizados em tecnologia, e produtores nós que atuam nessa cadeia. A participação de agroindústrias, que também atuam e que, inclusive, compram matéria-prima nossa aqui, como buscam fora do estado. Há cooperativas, a organização de cooperativas dentro da cultura do maracujá, e houve também, através do apoio governamental, várias iniciativas de pequenos agricultores formatados em cooperativa, onde montam a indústria, para a produção de polpas de frutas. Isso permite uma expansão dentro do estado. A cultura do maracujá, com o advento da virose, foi em 2004, mas entra muito forte na região em 2014, na região produtora da Coprocor, que tinha uma área de atuação em torno do centro do estado. Essa entrada com a vinda de uma muda de São Paulo, com a virose, o produtor pagou até mais caro aqui na região, e ele acabou prejudicando, inclusive quase levando a cooperativa à falência. Houve um trabalho de mais de 5 anos para recuperarmos o perfil de produção. Isso permite hoje produtividades em torno de 30 a 60 toneladas por hectare, apenas em um ciclo. A virose é uma doença que é transmitida por pulgão e você tem algumas práticas que são importantes, como quebra-vento, que não resolve para pulgão, mas resolve muito para outra doença chamada bacteriose, que é um problema limitante nas regiões que venta muito. A tecnologia é produção de mudas dentro de estufas e essas mudas produzidas dentro de estufas vão a campo acima de 1,5 metros de altura. Permite ter uma obtenção de 70% dos frutos livre dessa doença e deixa os frutos duros, sem condições comerciais. A tecnologia, então, ela é composta de alguns segmentos. Primeiro, você precisa de plantas de cobertura, uso de aveias, braquiárias em toda a área. Isso permite o melhor manejo do solo, permite também você ter uma sustentabilidade maior e redução de erradicação de plantas na área.
Outro ponto importante é a utilização de uma boa fertilidade, utilização de alguns micronutrientes como o boro para convivência com o vírus e, principalmente, na questão do maracujá, ainda temos o complexo de doença que normalmente é causado por bactéria, antracnose e a verrugose. Onde o mais importante está é no controle semanal, porque você tem uma incidência da doença e um crescimento muito grande de ramos. Mesmo os produtos tradicionais sistêmicos que temos no mercado de fungicida não conseguem dar conta do recado. Nos ambientes mais propícios à doença, a frequência de aplicação e boa regulagem de equipamento permite ter produtividade. Todo esse arranjo permite o estado do Paraná ter produtividades depois da virose, que saímos de 14 toneladas por hectare, em anos muito bons, que do segundo ciclo de 25 toneladas, buscar produtividades em torno de 50, 30, 60 toneladas por hectare, dependendo do nível tecnológico do produtor. Intervalo comercial. E na volta tem entrevista. Vamos falar sobre a melhoria genética na produção de amendoins. E ainda, a previsão do tempo em todo o país. Não saia daí, o Fator Agro volta já. Fator Agro tem o apoio à ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. Fator Agro tem o apoio à ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. Hora de saber algumas curiosidades sobre o amendoim, porque os produtores estão cada vez mais investindo em melhoramento genético e produzindo grãos cada dia mais saudáveis. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o pesquisador do Instituto Agronômico da Secretaria de Agricultura e Abastecimento de São Paulo, o Inácio José Godoy. Bom dia, Inácio. Bom dia, Berenice, e todos os que nos assistem. Nós estamos aqui no Instituto Agronômico de Campinas para falar um pouco a respeito do melhoramento genético da cultura do amendoim. O amendoim é um produto bastante importante, principalmente para o estado de São Paulo. São mais de 200 mil hectares plantados ao redor do estado. É uma cultura em franco desenvolvimento e ela é carente de aprimoramentos. Então, o melhoramento genético, ele visa criar cultivares cada vez melhores. Um dos aspectos que a gente prioriza é a produtividade maior, que beneficia o produtor diretamente. Então, hoje nós temos cultivares com 7 mil quilos por hectare e já beirando o patamar de 8 mil quilos por hectare de amendoim em casca. Um outro aspecto importante é o de resistência a doenças. Então, algumas doenças são muito importantes para a cultura e a gente procura, através de busca de genes que se encontram no germoplasma, nas plantas silvestres de amendoim, genes que confiram maior resistência a essas doenças. Então, esse é um trabalho que a gente está fazendo também. Um outro trabalho é relacionado com a melhor química do amendoim. O amendoim, ele tem uma característica, o óleo de amendoim, ele é composto por ácidos graxos. Desses ácidos graxos, um deles é o que chama mais atenção, que é o ácido oleico. Algumas variedades, elas têm o teor de ácido oleico aí em torno de 40%, 50%. Mas algumas variedades têm o dobro, 70% a 80%. Então, o nosso trabalho é fazer cruzamentos e selecionar plantas com os grãos que tenham essa característica química que é chamada auto-oleico, que é de
ter alto, um alto teor de ácido oleico aí, em torno de 70% a 80%. Então essas são as características principais que nós visamos no melhoramento genético do amendoim. O EAC produz sementes nessas variedades melhoradas e essas sementes são distribuídas entre produtores de semente certificada. E nós temos uma parceria com esses produtores e essa parceria nos ajuda a ter os recursos necessários para a gente agilizar o programa de melhoramento. E a dica de ouro desta semana é sobre a importância de sementes de qualidade para garantir uma boa produção. Bom dia, me chamo João Pedro Basso, sou engenheiro agrônomo e atuo como coordenador de sementes. Hoje a nossa dica de ouro é sobre qualidade de sementes e como conseguir manter isso para que tenhamos as melhores produtividades das nossas lavouras. Um dos fatores mais importantes é a questão de termos alto vigor de germinação. E como que podemos manter esse padrão de vigor de germinação? Com certeza, eu acredito que o principal ponto nisso é comprarmos sementes de empresas sérias, que sejam credenciadas e certificadas para produzirem e também comercializarem essas sementes. Além disso, um fator bem importante que nós observamos é a questão de armazenamento de sementes. Como a semente é um ser vivo, nós temos que sempre estar armazenando sementes em locais com clima ameno e que não aconteça nenhuma inviabilização dessa semente. Outro ponto que sempre nós levamos até os nossos clientes é a questão de fazer testes prévios também antes do plantio, trazer a semente para a fazenda um pouco antes e fazer alguns testes de canteiros em areias esterilizadas para realmente sabermos qual é o vigor e qual é a germinação dessa semente e que possamos utilizar a população adequada em cada área plantada, juntamente com o melhor tratamento de sementes, seja ele biológico, seja ele químico, e que possa estar agregando aí nessas áreas para alcançarmos um maior teto produtivo e também levar uma melhor rentabilidade ao produtor. Hora de fazer mais um giro de notícias. O Ministério de Agricultura e Pecuária, MAPA, anunciou a abertura de mercado nos 5 países que compõem a União Econômica Euroasiática: Rússia, Belarus, Armênia, Cazaquistão e Quirguistão, para exportação de amêndoas de cacau. Até o momento, já são 253 mercados abertos para produtos brasileiros, em 60 destinos diferentes, desde janeiro de 2023. E a rainha consorte da Dinamarca, Mary Donaldson, realizou visita à Embrapa Cerrados, em Brasília, acompanhada pelo ministro dinamarquês do Clima, Energia e Serviços Públicos. Durante a visita, a rainha foi apresentada à vitrine de integração lavoura-pecuária-floresta, ILPF, um modelo exemplar de produção sustentável. O sistema permite o cultivo de diferentes culturas de forma integrada, como milho, sorgo, trigo, girassol, capim branquiária e eucalipto, demonstrando a viabilidade de maximizar a produção agrícola sem a necessidade de abrir novas áreas para plantio. E as exportações brasileiras de soja em grão devem sofrer uma queda expressiva neste mês de outubro, segundo o levantamento realizado pela consultoria Safras e Mercado. A programação de embarques nos portos nacionais indica que 4,124 milhões de toneladas serão exportadas até o final do mês, uma redução considerável em relação ao mesmo período do ano passado, quando as exportações totalizaram 5,957 milhões de toneladas. O cenário também contrasta com os dados de setembro, mês em que o Brasil embarcou 5,103 milhões de toneladas do grão, revelando um quadro de instabilidade nas exportações de soja. Os efeitos da seca prolongada e das queimadas começam a refletir diretamente no bolso dos consumidores, com aumentos significativos nos preços de produtos essenciais do agronegócio. De acordo com o levantamento realizado pela Nelgrid, a alta mais expressiva foi registrada no valor da picanha, que subiu 43,5% em apenas um mês. O preço do corte passou de R$ 59,62 em agosto
para R$ 85,56 em setembro. Outros produtos agrícolas importantes para o mercado interno também sofreram reajustes. O café, feijão, o leite e o açúcar, itens tradicionais no dia a dia dos brasileiros, apresentaram aumentos contínuos nos preços. Finalmente, a tão esperada frente fria vai espalhar umidade pelas principais regiões produtoras do país. Há risco de temporais em trechos do sul do Brasil, principalmente no Paraná, onde os volumes de chuva podem passar de 100 milímetros. O mesmo acontece em alguns pontos de Minas Gerais. Já na região norte e nordeste, prevalece o tempo seco. Em Manaus, semana com predomínio de sol e temperaturas ultrapassando os 30 graus. Em Mato Grosso, foi aprovado na última quarta-feira, na Assembleia Legislativa, um projeto de lei que estabelece critérios adicionais ao que já existe na legislação estadual para a concessão de incentivos fiscais e também a concessão de terrenos públicos. O presidente da Associação dos Produtores de Soja acompanhou a votação e comemorou o resultado. Trago uma boa notícia a todos os produtores de Mato Grosso. Hoje tivemos a aprovação do projeto de lei, né, no seu quinto substitutivo, proposto pelo deputado estadual Gilberto Catani, tirando os incentivos fiscais para as empresas que aplicam a moratória da soja ou outros acordos comerciais entre particulares que sobrepõem as nossas leis, a nossa Constituição Federal e o nosso Código Florestal. E aproveito aqui a agradecer a todos os deputados que apoiaram, se mobilizaram por esse projeto e que também votaram e aprovaram. Agora o projeto de lei segue para a sanção do governo do Estado. Nós esperamos que não haja nenhum veto, porque as lacunas alegadas pela indústria foram supridas, e fica também na mão do governador a regulamentação desse projeto, que nós acreditamos que será feita da maneira que traga justiça para os nossos produtores e, acima de tudo, desenvolvimento social para Mato Grosso. Então, muito obrigado mais uma vez a todos os deputados e contamos agora também com a sanção do nosso governador. E um outro assunto agora, olha, mercado em alerta. A Agência de Classificação de Risco Americana aumentou a nota de risco do Brasil, o que afeta não só o agro, como também outros negócios. Mais detalhes com o Ronald Macuco, da Pátria Agronegócios. Meus amigos, a Agência Norte-Americana de Risco aumentou a nota de risco do Brasil. E sim, a gente vive um momento delicado, não apenas no setor do agro, onde as distribuições vêm passando por um momento muito delicado. Tivemos uma grande empresa do setor de distribuição pedindo o RJ. Algumas empresas um pouco menor, mais regionalizada, já estavam nesse mesmo caminho. Isso, para o produtor, é péssimo. Para o setor, muito péssimo. Por quê? O risco de crédito, no primeiro momento, sobe muito. Taxa de juros ainda próximo dos 11%. 11%, o setor do agro, que paga em média aí em torno de 18% a 19% de um crédito hoje livre, crédito subsidiado, plano safra, é gato pingado, conta gota, não dá para atender a demanda do mercado. Nesse atual momento, boa parte das empresas já fez reajuste para cima da sua tabela de precificação para safra 24-25 de milho, bastante empresas voltando para o mercado novamente devido à saída dessa empresa grande aí do setor distribuição, produtores rurais que tinham pacote fechado com essa empresa está voltando para o mercado e nesse momento o pacote saindo aí 5, 4, 6 sacas a mais de milho na mesma relação de troca, no mesmo produto que ele tinha lá atrás. O que nos traz agora para o setor é: será que vamos ter uma janela de plantio ideal? Estamos em torno de 4 a 5 pontos
percentuais abaixo do ano 23 e do ano 22. Estamos nesse atual momento em torno de 5% da área de soja Brasil plantada. Mato Grosso bem atrasado no atual momento. Paraná teve um leve melhora e é o estado que em destaque no atual momento. Nos próximos 15, 20 dias, tem uma rodada boa de chuva chegando, fazendo com que o produtor consiga soltar plantio. A pergunta que fica no radar é: vamos ter safra boa, produção normal vindo dos campos brasileiros? Se isso acontece, isso é um fator positivo para o produtor rural. Não quer dizer que é positivo para preço. Tenho discutido isso em algumas palestras que tem feito para algumas revendas cerealistas, cooperativa. O produtor rural está tentando entender qual é a magnitude da safra 24-25, olhando para a produção, apesar do clima agora seco nesse atual momento. Tem chuva para chegar e se teremos preços maiores ou menores. O dólar, muito firme essa semana, voltou a flertar novamente a casa dos 5,60, fazendo com que a venda de soja futura ainda permaneça em patamares até atrativo para o produtor. Quando olho para o custo de produção, esse agravamento da guerra Israel e Irã, junto com frete marítimo e tudo mais, faz com que o custo do nitrogenado e outras matérias-primas suba no atual momento. Para a safra verão, o produtor já está bem comprado e deve comprar apenas repique. O que preocupa é para o milho segunda safra. Vamos acompanhar o mercado, mas tudo isso traz um agravante para o setor que deve andar em alerta até final da safra 24 e 25. E a gente faz agora mais um intervalo comercial e na volta tem uma reportagem especial que mostra como é feita a captação de água mineral em uma das maiores fontes do país. Então não saia daí, daqui a pouquinho a gente está de volta. Fator Agro tem o apoio à ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. Fator Agro tem o apoio à ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. Já estamos de volta e olha, a produção de batatas está entre as três primeiras culturas alimentares mais importantes do mundo. Aqui no Brasil não é diferente. Atualmente, são produzidos mais de 3 milhões e meio de toneladas. O Alan Pitts tem todos os detalhes. Veja na reportagem. O Brasil produz por ano cerca de 4 milhões de toneladas de batata, incluindo o produto que vai para a indústria e aquele fresco que vai para a sua mesa. A batata não é originária do nosso país, mas acabou conquistando de vez o paladar dos brasileiros. Cozida, assada, no purê, recheada e especialmente frita. Que maravilha! A batata é um dos alimentos mais consumidos do mundo. Originária do Peru e da Bolívia, a batata foi levada para a Europa no século XVI e chegou a ser mal vista, mas depois caiu no gosto popular e se espalhou pelo mundo. Quem vê a batatinha frita assim pronta, quentinha, não faz ideia da trajetória do produto, das mãos dos agricultores, passando pelas fábricas e supermercados. A batata percorre um longo caminho até chegar aqui, no seu prato. A batata ela não gosta de clima como esse ano, calor. Outra coisa seria a parte fitossanitária. Então, a batata, ela quando produzida de forma muito sucessiva nas mesmas áreas, né, ela tem problemas de doenças. E, por outro lado, também né, são relacionados aí a custo de produção, a variedades, ou seja, trazer variedades né, que suportam condições adversas. O próprio processo, vamos dizer assim, hoje, de adaptação da batata ao comportamento humano, ou seja, cada vez mais a tendência é que a população ela pede uma batata mais fácil, mais rápida de você preparar. Em muitos países, nós estamos vendo a indústria de processamento crescendo e o consumo in natura diminuindo. Atualmente, né, no Brasil, nós temos programas de melhoramento através de instituições como a Embrapa, o IAC, Instituto Agronômico Campinas, a própria Esalq e algumas iniciativas privadas que estão buscando desenvolver variedades que sejam adaptadas às nossas condições climáticas, porque a maioria, ou
praticamente todas as variedades atuais, né, elas foram desenvolvidas principalmente na Europa, né, e onde nós temos um clima mais ameno. Existem batatas destinadas ao mercado fresco, como as variedades Ágata e Orquestra, que representam mais de 90% da produção anual, cerca de 2 milhões de toneladas. Já a indústria de batata pré-frita usa duas variedades, a Asterix e a Marquise. O consumo médio de batata por pessoa deve passar de 3,5 kg por ano, registrado em 2022, para 5,2 kg por ano em 2026. O consumo de batata pré-frita congelada também está aumentando num ritmo acelerado no Brasil, de 10% ao ano. Não é difícil entender o porquê esse consumo está crescendo. A batata frita se tornou uma paixão nacional, seja no lanche da garotada ou no prato principal no almoço da família. É quase impossível dispensar aquela batatinha. E a Bem Brasil tem se destacado no mercado. A fábrica produz mais de 250 mil toneladas de batata frita por ano, ocupando a liderança do varejo nacional. Isabela Navarro, gerente de sustentabilidade da Bem Brasil, revela os desafios do campo à mesa. Toda essa produção, existe uma cadeia toda por trás, né? Os nossos parceiros, produtores e a indústria. E é um ciclo onde nós pensamos e projetamos isso quase três anos antes, né? Porque a gente tem que ter a seleção ideal da semente de batata, o preparo desses tubérculos e só a terceira geração que vai chegar na indústria para realmente ser processada, né? Então, depois que essa terceira geração chega no plantio e nós temos a colheita, aí sim que isso vai chegar na nossa indústria para que a gente faça um processo onde nós vamos conseguir chegar num produto mais prático, com maior tempo de crocância e com o mesmo sabor de uma batata fresca. Então, um processo onde nós retiramos, a gente tem o início ali da seleção da matéria-prima que chega para nós, a lavagem dessa matéria-prima, retiramos a casca para os produtos que são sem casca, porque a gente tem também produtos com casca. Após a retirada de casca, nós passamos por processos onde a gente tira um pouco a umidade, então tira um pouco de água para que ela fique pronta mais rápido, seja em qualquer preparo que o consumidor escolha fazer em casa, seja fritura, seja forno ou seja um air fryer, porque ele pode escolher, ela pode ser feita nos diversos modos de preparo. Fazemos uma pré-fritura também para dar uma casquinha mais crocante e permitir que o consumidor faça isso com maior praticidade e menos tempo em casa e congelamos, né, os produtos. E isso, após a retirada da pele, nós vamos cortar em diferentes formatos, que a gente tem diferentes tipos de corte desse produto para ter diferentes produtos finais para o consumidor. E a busca por mais qualidade de vida tem aumentado o consumo de água mineral nos últimos anos. E você sabia que uma das maiores fontes desse líquido precioso fica em Mato Grosso? Olha, para contar essa história, nós fomos até lá para conhecer a indústria Bonini e saber como funciona o processo desde o envasamento até chegar às suas mãos. Escondida há milhares de anos, no coração de Mato Grosso, fica uma das maiores fontes de água mineral do Brasil. A pureza da água e a capacidade de repor as energias despertou a curiosidade do proprietário da fazenda, que há alguns anos decidiu investigar a nascente. Começou com o seu Vitalino, né? Ele viu, ele vinha tomar água aqui, já tinha um conhecimento, então ele começou a observar os animais, né? Vinha, saía de longe para vir tomar essa água, despertou a curiosidade, né? E essa preciosidade fica guardada a sete chaves em meio a uma reserva com mais de 200 hectares. Um verdadeiro tesouro da natureza, com capacidade de vazão de mais de 10 milhões de litros por dia. E eu estou no meio de uma reserva florestal, exatamente onde fica a Fonte Jordani, de onde sai essa água mineral, que para chegar até aqui, ela ultrapassa por cerca de 43 metros em meio às rochas vulcânicas.
A água Bolini já está sendo distribuída em todo o estado de Mato Grosso. E quem experimentou garante que ela faz muito bem. Inclusive tem propriedades medicinais, até porque o baixo teor de sódio é o que garante a qualidade dessa água. Muita gente se pergunta como é que é feita uma água mineral. Na verdade, quem faz é a natureza. O cuidado, quando ela é distribuída e comercializada, é só para que ela não seja contaminada. Isso é feito tudo dentro dos padrões da Anvisa. Bom, e já que eu estou aqui, né, muita gente, inclusive, que tem até problemas renais, garante que a partir do momento que começa a tomar essa água faz muito bem, eu vou aproveitar e experimentar, direto da fonte. Atualmente, a indústria Bonini processa 15 mil litros por hora, mas tem capacidade para 40 mil. E para que ela chegue até a mesa do consumidor, do jeito que ela sai da fonte, a água passa por um rigoroso processo de vazão, que é feito por dutos suspensos de inox até os reservatórios. A indústria possui ainda um laboratório que realiza análises microbiológicas durante todo o processo, que é 100% automatizado, o que garante segurança e qualidade da água envasada, no mais alto padrão de segurança sanitária. Hoje a nossa indústria, acho que no Centro-Oeste não tem nenhuma indústria igual a nossa. Ela é toda robotizada, né? A gente tem um quadro de funcionário muito baixo, justamente para não... É pensando na qualidade do produto, né? Quanto menos pessoa, é mais contaminação, porque a água, ela sai pura, né? Então, quem contamina somos nós no momento de manipular. Então, a gente trabalha dentro das normas, né? Da vigilância sanitária, com todo um protocolo para entrar lá dentro, né? Você chegou a ver lá. Então, assim, a gente justamente optou por isso para manter a qualidade do produto. Referência no estado de Mato Grosso, o local em breve estará aberto para visitações. A ideia é proporcionar uma experiência única, não só ao visitar a fonte, como também a Catedral da Água, como foi batizada, um lugar para renovar as energias. A gente está no mercado... Tem uma boa aceitação do nosso produto, a nossa água é diferente de todas. É uma água que tem um índice de sódio muito baixo, uma água leve, a condutividade elétrica dela é muito boa. Então a gente está bem otimista com a aceitação do povo, né? do mercado. Né? Notícia importante para os pecuaristas, porque o projeto Circuito Cria, uma expedição em fazendas de cria de todo o Brasil, tem o objetivo de fazer um levantamento desde a monta, passando pela parição, até o desenvolvimento de bezerros. Olá, eu sou Ana Paula Oliveira, médica veterinária, zootecnista e analista de mercado da Scott Consultoria e também coordenadora do novo projeto da Scott Consultoria, o Circuito Cria, que é uma pesquisa expedicionária no qual nós vamos percorrer fazendas de cria pelo Brasil todo, fazendo um levantamento de dados, levando informação e tentando traçar um diagnóstico e um perfil do que vem sendo praticado dentro dessas fazendas de cria. Nós dividimos o nosso projeto em três etapas. Na primeira etapa, nós estamos chamando de origem da pecuária, no qual nós vamos acompanhar toda a estação de monta. Numa segunda etapa, nós estamos chamando de no berço da pecuária, no qual nós vamos acompanhar as estações de parição. E num terceiro momento, né, a terceira etapa, nós estamos chamando de no rastro do bezerro, que é acompanhar a safra desses bezerros chegando ao mercado, no qual a expectativa está muito otimista para esses criadores, pensando em valorização do preço dos animais destinados à reposição. Bom, nosso projeto começa a rodar na próxima semana. Se você tiver interesse de nos acompanhar, siga todas as mídias da Scott Consultoria e pelo Instagram, circuito_cria. Lá nós vamos fazer relato dessas visitas que vão acontecer nos próximos meses e durante todo esse projeto também nós estaremos divulgando informações e ferramentas em relação a esse mercado de reposição.
E falando de mercado de reposição nesse momento, o mercado vem se sustentando e trabalhando com números bastante positivos. Aqui para São Paulo, num comparativo semanal, nós temos aí um incremento de quase 3% para machos de reposição e algo ao entorno de 1% para as fêmeas de reposição. Num acumulado, no trimestre, nós estamos vendo aí um aumento de R$ 60 por cabeça em relação às fêmeas de reposição e R$ 35 em relação aos machos destinados à reposição. Então, os preços seguem firme, mas a diversidade climática pode impactar, num curto prazo, a liquidez desse mercado. Então, nós estamos aí dependendo do fator chuva para que forneça uma boa qualidade, melhore, né, as condições dessas pastagens e a gente possa compreender melhor como que esse mercado vai se comportar, né? Então, nesse momento, o ponto mais importante em relação ao mercado de reposição é a presença de forragem e, no caso, por conta da diversidade climática, essa falta de chuva vem comprometendo bastante em relação ao mercado para reposição. Bom, o que eu tinha para comentar com vocês hoje era isso e até mais. E é hora de conferir o que acontece no país na nossa agenda de eventos. Na agenda agro dessa semana, destaque para a 21ª Semana da Engenharia Agrícola e a 2ª Mostra de Tecnologia, de 14 a 18 de outubro, em Goiás. Será uma semana inteira dedicada a debates, palestras e workshops sobre as inovações e desafios do setor agrícola. E a primeira edição do Conexão Alvorada Reagro acontece nos dias 17 e 18 de outubro, em Rondônia. O evento reúne as empresas Alvorada e Reagro, duas gigantes do setor, com o objetivo de capacitar pecuaristas para aumentar a produtividade e a eficiência econômica. O primeiro simpósio agroambiental do Rio Grande do Sul será realizado no dia 17 de outubro, em Porto Alegre. O evento reúne os profissionais que atuam na área de perícias ligadas à agronomia, destacando a importância desses especialistas para o bom andamento do agronegócio. E ainda dá tempo de participar do Conacred Agro, o Congresso Nacional de Crédito no Agronegócio, realizado até este domingo, no Centro de Convenções Frei Caneca, em São Paulo. O evento, um dos maiores do setor, é uma oportunidade de tirar todas as dúvidas sobre crédito rural, diretamente com grandes especialistas do setor. E neste domingo, é o último dia para conferir o Rincão Rodeio Show em São Paulo. O evento conta com muitas atrações, como rodeios com touros, rodeio mirim com carneiros, prova de tambor e parque de diversão, além de shows com grandes artistas. Muito bem, ponto final na edição de hoje. Mas na semana que vem estamos de volta. E se você quiser rever essas e outras reportagens inéditas, se inscreva no nosso canal no YouTube, Programa Fator Agro. E também dê aquela passadinha e comece a nos seguir no nosso Instagram. A gente se vê então semana que vem. Uma ótima semana a todos. Tchau, tchau.